Senhor do Universo, toda honra e louvor. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito de amor. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito de amor. Ao Senhor do Universo, toda honra e louvor. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito de amor. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito. Exulta e canta, ergue um hino ao Criador. Nós que somos os seus filhos, bendigamos o Senhor. Ao Senhor Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos uniu. Irmãos e irmãs, encontramos-nos aqui na Capelinha das Aparições para celebrarmos a Eucaristia, o altar do Senhor que temos diante de nós. É sinal da unidade e da comunhão trinitária que somos chamados a viver em toda a nossa vida. Nem sempre a nossa vida é testemunho da verdade e da unidade, e por isso começamos a Eucaristia reconhecendo que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos, omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Kyrie, Kyrie. Concedei, Senhor, aos vossos fiéis os dons do Espírito Santo, para que eles nos transformem interiormente e criem em nós um coração novo, agradável a vossos olhos e dócil à vossa vontade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos.
Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, querendo o tribuno obter informações seguras sobre as acusações dos judeus contra Paulo, mandou que lhe tirassem as algemas e reunissem os príncipes dos sacerdotes e todo o sinédrio. Fez então descer Paulo para comparecer diante deles. Paulo, sabendo que o conselho era constituído pelo partido dos saduceus e pelo partido dos fariseus, exclamou no meio do sinédrio: Irmãos, eu sou fariseu, filho de fariseus, e é pela nossa esperança na ressurreição dos mortos que eu estou a ser julgado. Estas palavras desencadearam um conflito entre fariseus e saduceus e a assembleia dividiu-se. De facto, os saduceus dizem que não há ressurreição, nem anjos, nem espíritos, ao passo que os fariseus afirmam uma e outra coisa. Levantou-se uma enorme gritaria e alguns escribas do partido dos fariseus ergueram-se e começaram a protestar com energia, dizendo: Não encontramos nenhum mal neste homem. E se foi um espírito ou um anjo que lhes falou? A discussão redobrou de violência, a tal ponto que o tribuno, receando que eles despedaçassem Paulo, ordenou que os soldados descessem para o tirarem do meio deles e o reconduzissem à fortaleza. Na noite seguinte, o Senhor apareceu a Paulo e disse-lhe: Coragem! Assim como deste testemunho de mim em Jerusalém, deverás dar testemunho também em Roma. Palavra do Senhor. Guardai-me, Senhor, e esperei em vós. Guardai-me, Senhor, e esperei em vós. Defendei-me, Senhor, vós sois o meu refúgio. Digo ao Senhor: Vós sois o meu Deus. Senhor, porção da minha herança e do meu cálice, está nas vossas mãos o meu destino. Guardai-me, Senhor, e esperei em vós. Bendigo o Senhor por me ter aconselhado, até de noite me inspira interiormente. O Senhor está sempre na minha presença, com Ele a meu lado não vacilará. Guardai-me, Senhor, e esperei em vós. Por isso meu coração se alegra e a minha alma exulta, e até o meu corpo descansa tranquilo. Vós não abandonareis a minha alma na mansão dos mortos.
nem deixareis o vosso fiel sofrer a corrupção. Guardai-me, Senhor, e esperai em vós. Dar-me-eis a conhecer os caminhos da vida, alegria plena em vossa presença, delícias eternas à vossa direita. Guardai-me, Senhor, e esperei em que tu me enviaste. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho do Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo, Jesus ergueu os olhos ao céu e disse: Pai Santo, não peço somente por eles, mas também por aqueles que vão acreditar em mim por meio da sua palavra, para que eles sejam todos um, como tu, Pai, o és em mim e eu em ti, para que também ele seja um em nós, e o mundo acredite que tu me enviastes. Eu dei-lhes a glória que tu me deste, para que seja um como nós somos um, eu neles e tu em mim, para que sejam consumados na unidade e o mundo reconheça que tu me enviaste e que os amaste como a mim. Pai, quero que onde eu estou, também estejam comigo os que me deste, para que vejam a minha glória, a glória que me deste, por me teres amado antes da criação do mundo. Pai justo, o mundo não te conheceu, mas eu conheci-te, e estes reconheceram que tu me enviaste. Dei-lhes a conhecer o teu nome e dá-lo-ei a conhecer para que o amor com que me amaste esteja neles e eu esteja neles. Palavra da Salvação. A comunhão da Trindade Santíssima é a força no amor da mesma missão. Não anula as pessoas divinas, mas o Pai ajuda o Filho a ser Filho. O Filho faz tudo para que o Pai seja Pai
e o Espírito no Pai e o Filho, no mesmo amor e missão. É o amor que integra, é o amor que faz das criaturas filhos de Deus, irmãos de Jesus, templos do Espírito, comunhão à Igreja. Dar testemunho de Jesus é viver este amor maduro que vai para além do egoísmo e do amor dual, que se abre ao amor plural, divino e humano, e que dá liberdade à participação digna e trabalho em equipa. Assistimos a uma massificação e uniformização global, uma mesma língua de comunicação, uma mesma forma de vestir, as mesmas marcas de consumo, a mesma ideologia e estilo de vida. A necessidade de segurança leva ao acolhimento de ditadores, ao florescimento de populistas, ao sacrifício da livre expressão, à exclusão dos estrangeiros e pessoas de cultura e religião diferente. Com a pandemia, com a guerra, a globalização como a aldeia global foi posta em causa e todos se estão a virar para a autossuficiência energética, alimentar, tecnológica, de recursos humanos e materiais. Ainda estamos longe do modelo de comunhão e participação que existe na Santíssima Trindade. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, ajuda-nos a ser pessoas que sabem quem são e se abrem à participação e à comunhão, fazendo da vida uma peregrinação sagrada. Obrigado, porque nos integraste na unidade e ajuda-nos a não destoar de individualismo, perturbando a vossa paz e a vossa missão. Ensina-nos o amor plural e fiel, que sabe viver em fraternidade e sabe alegrar em Igreja. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que uniste as vossas vidas com o vínculo indissolúvel, desais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. E somos neste momento todos convidados a orar por este casal que celebra as suas bodas matrimoniais. Fortalecei, santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, avancem sempre na graça do sacramento, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor vos guarda todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza, em auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com abundância de suas bênçãos, por Cristo nosso Senhor. Dai graças ao Senhor, pois é.
irmãos e irmãs, Jesus continua hoje a oração da última ceia, pedindo agora pela Igreja do futuro, com resposta ao seu desejo, digamos, reuni-nos, Pai Santo, na unidade. Pai Santo, na unidade. Para que a fé das igrejas cristãs na ressurreição leve os fiéis a dar testemunho de Jesus em toda a parte e os faça crescer no desejo de serem santos, oremos. Reuni-nos, Pai Santo, na unidade. Para que os missionários, na força do Espírito Paráclito, recordem aos homens que Jesus pediu ao Pai, pelas grandes aspirações da humanidade, oremos. Reuni-nos, Pai Santo, na unidade. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leve os decisores políticos a construírem um mundo novo. Oremos. Reuni-nos, Pai Santo, na unidade. Para que a busca da unidade entre os cristãos anime as decisões diárias dos seus pastores, de modo que em breve todos possam alcançá-la. Oremos. Reuni-nos, Pai Santo, na unidade. Para que os dramas deste mundo e os seus problemas favoreçam maior comunhão entre as nações e promovam uma cultura de esperança, oremos. Reuni-nos, Pai Santo, na unidade. Para que os fiéis desta comunidade e de todas as outras se sintam chamadas à novidade da vida, de vida de, em Cristo, em Deus, e deem testemunho alegre do amor de Cristo, oremos. Reuni-nos, Pai Santo, na unidade. Deus nosso Pai, que reunis na unidade os vossos filhos dispersos, purificai os nossos corações com a vossa graça, por Cristo nosso Senhor. Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor,
Santificai, Senhor, estes dons que vos oferecemos como sacrifício espiritual e fazei de nós mesmos uma oblação eterna para a vossa glória, por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado, porque vencendo a antiga corrupção do pecado, renovou o universo decaído e restaurou o género humano na sua integridade original. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, Santo. Sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humilmente vos suplicamos, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição
e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admite-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, digamos com confiança: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Holy Communion shall be received in the hand only. La Santa Comunione sarà distribuita solo sulla mano. La Sagrada Comunión se distribuirá solamente en la mano. La Sainte Communion sera distribuée seulement dans la main. Chegou a hora, Pai Santo, glorifica
edificai-te na terra, fiz a obra que me deste, que todos sejam em ti, ó Pai, como eu e tu somos
sois grande e majestoso, e em vossa criação maravilhoso, enviai, Senhor, o vosso Espírito. Humildemente vos pedimos, Senhor, que a participação nestes santos mistérios ilumine a nossa inteligência e fortaleça a nossa vontade, a fim de podermos viver em plenitude as riquezas do vosso Espírito, por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Benedico agora gli oggetti religiosi. Allora bendigo os objetos religiosos. Bendito já o Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre veis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Uma feliz peregrinação para todos vós, e em paz, e o Senhor vos acompanhe. Thank you.